Olá, boa tarde a todos. O meu nome é Nelson Matos e hoje estou aqui convosco para vos ensinar a fazer um coquetel super refrescante, espetacular e de um caráter muito especial. Começamos por pegar num copo de vinho branco, adicionar-lhe gelo e refrigerá-lo. De seguida, usamos 35 ml de gin out. Depois, preenchemos um pouquinho com o vinho verde da Casa Velastinho, que tem como característica usar a casta avesso. Esta casta traduz-lhe umas características mais minerais e mais refrescantes, e neste aqui usamos 50 ml. E para finalizar, preenchemos com a água tónica de sabugueiro ou com a vossa água tónica favorita. Esta é ela. Uma pequena moedinha de casca de limão. Para terminar, perfumamos e introduzimos no copo. Mexemos gentilmente. Provamos, perfeito. E a seguir é só desfrutar. Não se esqueça, beba com moderação e não se esqueça de fazer também o like na página do Ginaut. Saúde a todos!